Fala pessoal, tudo bem? Hoje eu vou passar para vocês algumas informações técnicas sobre a produção de coentro. A espécie é a Coriandrum sativum, né, uma hortaliça condimentar aromática, muito utilizada para ornamentação e também para conferir sabores para pratos típicos nas regiões norte, nordeste e centro-oeste do Brasil. Nas regiões sudeste e sul, o consumo ele ainda é tímido, mas vem crescendo com o passar do tempo. Essa primeira imagem à direita mostra aí uma centena de frutos de coentro. É exatamente isso que vocês ouviram. Cada esferinha dessa aí é um fruto. É conhecido pelo nome de aquênio, são frutos secos. E dentro desses frutos tem em média duas sementes de coentro. Nessa imagem central, nós vemos plântulas de coentro semeadas diretamente. Elas têm aproximadamente 7 dias de idade, né? 7 dias após a semeadura delas aí, elas apresentam esse tipo de característica, né? Esse porte. Aqui já são plantas com 25 a 30 dias após a semeadura, já podem ser utilizadas para comercialização e para consumo também. É uma espécie bem interessante, né? Ela apresenta aspectos nutricionais importantes. Por exemplo, ela é rica em vitamina A, vitamina B1, B2, vitamina C e também apresenta elevados teores de ferro e de cálcio. Ela é pertencente à família Apiaceae, né, a mesma família da cenoura, da erva doce, da salsinha e do aipo. É importante a gente saber a família de uma espécie para consorciar ela de forma correta. Quando nós trabalhamos com hortas, nós trabalhamos geralmente com mais de uma espécie de hortaliças. Então, para nós formarmos os nossos canteiros, combinarmos as plantas nos canteiros, é importante que a gente não misture espécies da mesma família. Porque, em geral, espécies da mesma família, elas têm o mesmo perfil, têm um perfil nutricional muito parecido e são acometidas, né, das mesmas pragas, as mesmas doenças. Então, quanto maior a diversidade nos nossos canteiros, na nossa horta, melhor é para a sustentabilidade desse espaço. O coentro apresenta características morfológicas que são importantes. O hábito de crescimento dessa espécie, ele é herbáceo. As folhas são alternadas e apresentam, em média, 5 folíolos por folha. As flores são hermafroditas. E elas ficam geralmente em forma de umbela, parece um guarda-chuvinha. Existem basicamente dois grupos ou tipos. O primeiro deles é o conhecido como verdão, é o mais tradicional, mais produzido no Brasil, e o outro é o português. A diferença desses dois é que o verdão ele é precoce e o português ele é mais resistente ao pendoamento. Então o verdão ele tem um ciclo menor e o português ele vai ter um ciclo maior, ele vai conseguir também ser um pouco mais resistente em determinados tipos de condições climáticas, principalmente temperatura mais elevada, né? A temperatura elevada ela acaba estimulando o florescimento dessa hortaliça. A época de plantio do coentro vai depender muito, né, da região em que você está. Então, se você está numa região quente, né, você pode plantar o ano inteiro. Mas mesmo em regiões quentes, nós temos problemas com chuva, né? Então, se você estiver numa região quente e tiver à disposição, né, tiver como infraestrutura abrigos ou estufas, você pode plantar o ano todo. Se você não tiver abrigo ou estufa, em geral você vai conseguir produzir ele só na época mais seca do ano, né? Vai ser mais difícil a gente produzir na época de chuva, né? Elas são plantas extremamente sensíveis a condição de elevadas precipitações. E quando as folhas das plantas de coentro elas ficam em contato com o solo úmido por muito tempo, elas acabam sendo danificadas e o mercado consumidor tende a rejeitar isso. A forma de propagação é por semente, basicamente, né? Então a gente pode pegar e utilizar essas sementes de duas formas, né? Uma para semeadura direta, então a semeadura direta, né, colocar a semente diretamente no solo, né, nós abrimos lá sulcos longitudinais ou sulcos transversais e colocamos aí de 4 a 5 gramas de semente por metro linear. Lembrando, né, mais uma vez,
que cada esferazinha dessa aqui não é uma semente, a semente está aqui dentro, isso aqui são frutos, tá bom? Então a gente pega aí 4 a 5 gramas desses frutinhos e espalha, né, de uma maneira bastante uniforme, por metro de suco de cultivo. Uma outra forma que tem, a gente vem trabalhando aqui na Universidade Federal do Ceará, é a produção de mudas de coentro, né? Então, a gente coloca aí em torno de 9 sementes por célula, em bandejas de até 200 células. E aí, com 10 dias, mais ou menos, 10 a 14 dias, a gente pega e transplanta essas mudinhas para o campo. Com relação à análise e preparo do solo, toda vez que a gente vai fazer o preparo do solo, é interessante antes a gente fazer a análise. Coletar a amostra desse solo, fazer uma análise química, uma análise física desse solo para ver os seus pontos positivos e os pontos negativos. Então, antes de preparar ele efetivamente, a gente faz a análise. Por quê? Se a gente verificar que está precisando de algum tipo de calagem, algum tipo de correção, a gente pode pegar e espalhar esse adubo, né, esse adubo mineral pelo solo, calcário ou outro adubo qualquer. E a gente pode já utilizar o arado e a grade para preparar esse solo, para incorporar esse material no solo. No caso do coentro, ele é bastante tolerante à acidez. Então, mas o ideal são solos aí com pH em torno de 6. Mas se você tiver um solo aí com pH 5,5, até pH 5, você consegue produzir de forma satisfatória, sem que sejam vistos nas folhas sintomas de deficiência. Aqui é um solo já arado, né, arado, gradeado, muito provavelmente já corrigido, só para exemplificar para vocês. A adubação ela pode ser feita de duas formas, né? Então a gente pode se utilizar de composto. Então, um composto originado a partir de esterco de gado, a gente coloca aí, indica de 5 a 10 litros por metro quadrado. E podemos utilizar também o composto proveniente de cama de frango, onde a gente indica aí a utilização de 2 a 4 litros por metro quadrado. Caso a adubação, né, caso o produtor opte pela adubação química, faça análise de solo e veja que o solo está muito pobre, ele pode combinar essas duas formas, né, pode-se utilizar aí tanto da adubação orgânica quanto da adubação mineral. No caso da adubação mineral, nós indicamos aí para solos pobres ou medianos aplicar 100 a 180 kg por hectare de fósforo e 60 a 80 kg por hectare de potássio. O espaçamento de cultivo, a gente separou aqui dois espaçamentos, vai depender muito da forma de propagação. Então, quando a gente faz a semeadura indireta, ou seja, quando a gente produz mudas, a gente está indicando um espaçamento para vocês de 5 centímetros entre mudas, né? Aquelas mudas que vão estar na mesma linha de cultivo, e 20 a 25 centímetros entre linhas de cultivo. Aqui na Universidade Federal do Ceará, a gente utiliza 20 centímetros entre linhas de cultivo, para nós é bem satisfatório. Quando a gente faz a semeadura direta, aí a gente vai pegar a semente, né? Aquelas 4 a 5 gramas, vamos semear no sulco, né, em 1 metro de sulco, e aí a gente salta lá 20 a 25 centímetros e faz o mesmo procedimento para as linhas de cultivo subsequentes. Tá bom? Então, esses são os principais espaçamentos que a gente adota para as culturas. Com relação aos tratos culturais, nós separamos quatro que são considerados os principais para o coentro, né? O primeiro é controle de plantas daninhas, e ele deve ser feito até a terceira semana após a semeadura. Um outro é a irrigação, né? Nós indicamos a aspersão e a microaspersão, né? Sempre fazendo um destaque especial para a microaspersão, a gente considera como a principal, né? Principalmente por conta do tamanho da gota, ela acaba impactando menos, negativamente sobre o cultivo, né? Bom, tanto a aspersão quanto a microaspersão, o número de irrigações diárias vai depender da condição climática. Podem ser aí de 2 a 3 vezes ao dia, né? Temperatura muito alta, você pode fazer até 3 vezes ao dia, em regiões que ventam muito também, né? Em outras condições, quando o tempo está mais nublado, aí a gente já indica em torno de duas irrigações diárias. A adubação de cobertura, ela também deve ser feita,
Nós indicamos aí até 20 a 30 kg por hectare de nitrogênio em até duas vezes. Então, vocês viram lá que no plantio nós não colocamos o nitrogênio, deixamos para colocar o nitrogênio só no, na, como adubação de cobertura. Então, se o ciclo da sua cultura, se você for trabalhar com uma cultivar como a Verdão, né, que tem um ciclo aí de 30 a 40 dias, o indicado seria você colocar aí aos 15 dias e aos 25 dias após a semeadura, né, parcelar isso aí em duas vezes. E tem também a questão da adubação orgânica que pode ser utilizada. E nesse caso, se utilizar de 1 a 2 kg por metro linear. 1 kg quando você for utilizar um composto proveniente de cama de frango. Quando você utilizar um composto proveniente de esterco de gado, de ovino, caprino, equino, aí você pode pegar e se utilizar aí de 2 kg por metro linear. Com relação ao controle de pragas e doenças, o coentro é uma cultura muito resistente tanto a praga quanto a doença. Né? É muito difícil aqui, por exemplo, na horta didática da Universidade Federal do Ceará, a gente presenciar algum tipo de doença. Nunca presenciamos. Né? E de praga, nós chegamos a ver por duas vezes ataque de cochonilha e ataque de pulgão. Né, mas eram cultivos especiais, né, eram plantas que estavam sendo conduzidas em bandejas, né, durante todo o seu ciclo. Então, nessa condição, ela acaba sofrendo esse tipo de ataque e a gente tem que ficar um pouco mais atento. Mas, no geral, como o coentro não é produzido em ambiente protegido, é produzido em campo, a gente não presencia esse tipo de ataque. A colheita da espécie ela é feita, né, da planta inteira, em geral 15 plantas, elas são colhidas de forma agrupada para a formação dos maços. O grupo português, o grupo ou tipo português, essa colheita vai se dar entre 50 a 80 dias após a semeadura, e o grupo Verdão entre 30 a 40 dias após a semeadura. Se passar desse tempo, né, dos 80 dias e dos 40 dias, aí não tem mais como colher. O que a gente pode pegar e fazer é deixar essas plantas para produzirem sementes, né? E a gente utilizar essas sementes em cultivos subsequentes. Né? Se a gente deixa o coentro muito tempo no campo, ele perde aquele sabor. Né? Então o mercado consumidor tende a rejeitar quando ele está na gôndola do supermercado. Com relação à comercialização, então, pequenos molhos de até 15 plantas são amarrados levemente, né, e são disponibilizados para o mercado consumidor. Mas para chegar lá, eles são acondicionados em caixas plásticas, né, para ser feito o transporte. Às vezes o produtor dá até uma pequena irrigada, né, ele molha um pouquinho essa caixa plástica onde estão essas plantas, para que as plantas cheguem lá ainda túrgidas. Falei anteriormente, a colheita delas é de planta inteira, né? Então ela está com o sistema radicular. Hoje é muito difícil a gente encontrar no mercado as plantas de coentro cortadas, né? Seccionadas, separadas, a parte aérea do sistema radicular. Quando você deixa o sistema radicular, é mais interessante porque ela aumenta um pouco o tempo de prateleira dessa espécie. Então, depois, quando elas chegam no supermercado, né, nas caixas plásticas, elas são então distribuídas nas gôndolas dos supermercados ou então lá nas bancadas das feiras livres. Pessoal, era isso com relação ao coentro, ele é mais simples, né? Eu gostaria de agradecer aí especialmente a Pixabay e ao Benedito Pereira Lima Neto pela gratuidade e disponibilização das imagens que foram utilizadas para a produção desse material. Pedir para vocês aí, para vocês se inscreverem no canal, é importante para nós. Deixar o like ou dislike, né? Porque eles vão ajudar bastante a gente no aperfeiçoamento das aulas e dos vídeos que a gente vai estar postando. E vocês, estimular vocês aí a postarem as dúvidas nos comentários também. Sempre que a gente puder, a gente vai responder os questionamentos de vocês, tá bom? Abraço a todos aí e bom proveito. Façam bom proveito no material.